Muito bem, galera, a gente está aqui no Rancho Feliz, no bairro da Usina, nesse lugar aqui fantástico, onde a gente se reúne, reúne a turma, reúne a galera aqui em São Paulo para andar, para brincar, para testar os motores, para montar um circuito e para dar risada também, né? Porque a gente tem uns figuras aqui que vêm andar de jet com a gente. Eu tô com um dos figuras aqui hoje, que é esse cara aqui, chamado Luciano Peters. Fala, tiozão! É, tiozão! Tamo junto, tiozão! Muito bom! Tamo junto! Ô, tiozão, conta pra gente aí, como é que é essa história de jet ski, cara? Como é que começou o jet ski na tua vida aí? Então, tudo começou através do meu pai. Meu pai... Papai Jaca! Papai Jacaré! Papai Jaca! Grande figura! Esse foi o mentor da arte e proeza do Lulu, CEO de Lulu do X2. Legal. E o que aconteceu? E por felicidade, o jet ski, o primeiro jet ski do meu pai foi um X2. O grande que mexia nele era o Marcelo. Tá? Que oficina? Da Jet Pirate. Ah, legal. Da Jet Pirate. Jet Pirate era o que mexia no jet, do Senna. Jet Ski do Ayrton Senna. Legal. Só que a gente nunca conseguia andar, cara. Chegava na água. Chegava na água, nunca dava certo. Sempre voltava pra trás. Aí ele ia lá na oficina lá com uma jaqueta grande da Jet Pirate. Ele fechava a jaqueta e ninguém via ele mexer em nada, entendeu? E aí eu peguei, depois de tanto o meu pai quebrar, eu peguei e falei, pai, deixa eu mexer. Eu mexia nas mobiletezinhas e tudo mais. Eu falei, vou ver aí que... Mas hoje o seu jet não tem motor de mobilete, não, pai? Não, então... não. Hoje tá com o motor de uma 65. De uma CG. É, de uma CGzinha. Mas original, aliás. Originalmente original, cara. E assim foi indo. Aí quando eu fui ver, já tava trabalhando na Jet Pirate também, cara. Ah, então você trabalhou na oficina de jet ski? Trabalhei. Muito. E aí você foi montando os motorzinhos? Fui montando mais ou menos em 98. Acho que foi em 2014 que a gente se conheceu. Sim, foi a partir desse momento que a gente começou a ir pras corridas. A gente começou a ir pras corridas. Você foi, eu lembro como se fosse hoje. Você é de 650, é, galera, cara. A gente tem que ir com o que tem. Poxa vida, aí. O importante é ir pra corrida, não importa. E o mais legal, e o mais legal de tudo isso é que você completou a prova, independente, correndo só contra os SXR, contra só as naves, você tava lá, tiozão. E é muito, muito legal. Legal mais experiência. Muito legal. E acabou que depois isso foi um grande empurrão pra gente hoje chegar onde a gente tá começando a chegar ainda. Tem muita estrada pra andar, né? Uhum. Mas onde a gente já consegue ver os frutos aí. Sim. Né? E eu também, né, tiozão? A gente vê a tua evolução, as preparações e tudo mais. Mas aquela história do motor que tá com seu pai hoje, aquilo lá não é verdade, né, cara? Puta, mano, e o pior que é verdade, cara. Sinto muito te dizer, mas eu vou ter que carregar isso pro resto da minha vida. Mas é o seguinte, fala aí. O Luciano fala que ele montou um motor canhão, forte, pino 20, sim, forte, motor muito forte. Sim. E que ele foi viajar pro interior e o pai dele foi lá e desmontou o motor dele. Desmontou o motor que estava no teu jet ski. Sim. E colocou no jet ski dele. Então, e é esse motor que tá até hoje fritando a galera. Que é o mais forte da categoria dos 750. Eu não acredito. Apesar que pai sempre tem preferência. Pô, né, cara, mas aí, ó, eu vou falar bem a verdade, mano. O Papai Jaca, ele roubou o meu motor, mano. Você acredita que ele ia falar isso? Ele roubou o meu motor. Ele quer devolver o motor pra mim de volta. Mas eu não posso pegar de volta. Entendeu? Porque é do seu pai. Foi porque o é do mentor. Meu pai, entendeu? É, ele foi o grande mentor. Então, vou dar esse desconto pra ele, porque foi através dele passar, que eu cheguei no jet ski, entendeu? Essa. Mas, não mais, pai. Presta atenção. Não faça mais isso.
amigos, recebemos agora a informação de que Luciano vendeu o Hulk, meu Deus do céu! E aí, Jamel, será verdade que o Lulu vendeu o Hulk? E aí, galera, tudo bem? Tudo bom? Jamel tá falando. É um assunto muito delicado, rapaz, é muito delicado, não sei nem por onde começar. Mas eu sou obrigado a falar. Foi feita a venda no Jetinho, aí descobri o porquê. Caramba, meu, descobriu por que o cara não ia para as corridas, cara. Ele tinha medo da responsabilidade, tinha que andar na frente, porque o jet era forte. Eu não acredito, meu. Eu, agora que eu montei o meu 800, que aí ia dar uma briguinha boa, aí andou para trás. Mas não tem problema não, nós estamos aí. Pessoal, é o seguinte, a gente está chegando aqui na casa do Luciano, porque a gente ficou sabendo que ele vendeu o Hulk. Então eu queria tirar isso ali, porque eu não tô acreditando realmente que o Hulk foi vendido. Vamos ver, vamos ver. Bom, pessoal, a gente tá chegando aqui na casa do Luciano Peterson pra gente conferir se o Hulk foi realmente vendido. Fala, tiozão! Fica de pé, meu amigo. O que que aconteceu, tiozão? É, infelizmente foi embora, cara. Você vendeu o Hulk? Foi embora. Eu não acredito. Também não. Mas e agora, tiozão? Você vai ficar triste assim? Não, não, cara. Lá veio, manda! Vamos montar a usina, vamos lá ver aqui, a usina. Aqui, ó. Vamos ver a usina que tá cheia, ó. Esse é o manto. Essa é a criança? Essa é a criança. Eu quero já dar uma olhadinha no motor. Meu Deus do céu. Vamos e aí, ver. Tiozão? Esse aqui vai dar cor no Hulk? Esse daqui vai dar cor no Hulk. É mesmo? Vai dar cor. Vai dar trabalho então pra gente. Vai dar trabalho pra vocês que eu tô montando! Ah! Ah! Perdeu a responsabilidade? Ah, é, já não é mais minha. Já é responsabilidade. É isso aí, é isso aí. Eu queria convidar aqui o Papai Jaca. Chega aqui, meu caro jacaré! É nóis! E aí, jacaré, como é que é essa história de jet ski aí, cara? Então, é que o negócio seguinte, fui um dia passear e de repente peguei o motorzinho do jet dele e pus o meu. Então a história é verídica, hein, pessoal? A história é verídica, é verdade, é realmente verídica essa história. Eu achei que o Luciano não estava contando a verdade, mas é verídica mesmo. Pura verdade. Então o jet está no seu. O motor está no seu jet. Isso. Porra, fantástico. Era assim. Mas o X2 está ali, tiozão. E de repente o motor pode vir pra cá! Não! Galera, show de bola. Fantástico. Parabéns, Luciano, pelo trabalho. De novo, tá e aí, jacaré, obrigado. Sou teu fã, cara. 60 e quantos anos? 61. 61! 61 andando de jet de pé, galera. Não é pra qualquer um, não. Esse aqui é o cara. Beleza? Valeu, pessoal. Valeu. Grande abraço valeu, pra vocês. Fui. Ha ha ha!